problem. Thank you.
Thank you.
Repete lá, desculpa. Não queres vir mais nada?
Thank you.
along with you. Tuan di bulan ni arko. Déjà la boutique.
I'm connected. I can just run mobile hotspot. Okay.
bad. Have we been good so far? Agora estamos a brincar com isto, ok? Agora vamos começar a jantar. Espera aí. Eu também nasci só a brincar com o jantar. Tudo bem? Como é que está isso aqui? Chegou agora? Yeah.
máximo de vinho.
Melhorou seu prato, vai entrar no cuscuz, acarajé e amarelo. A casa branca já provou a batucada de oioia. Brasil, esquenta nossos bandeiros, ilumina os terreiros que nós queremos sambar. Expressão.
Mangola, are you well? Mangole, baila, baila. Mangola, bate, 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 azotade. Aqui na moqueira, bate, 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 azotade. Aqui na moqueira. Recordar toda tua natureza. As lágrimas que escondem. Recordar toda tua natureza. Olha que sopa! As lágrimas respondem. Meu filho, vem pra mim. Terás abrigo. Meu filho, vem pra mim. Terás abrigo. Em paz seguirei. Para te abraçar, minha mãe. Em paz seguirei. Para te abraçar, minha mãe. Ai, o meu Área de carretera.
de fazer uma por aqui. Mayor de Madrid.
green, that's me in color. That's me in thank you.
Look at, look at.
Thank you.
Ok, she's not alone. Thank you.
Yeah, yeah, yeah.